Oi, mamãe, oi, papai, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar para vocês o estoque de fraldas que eu tenho no tamanho M, mas uma dessas é tamanho P e eu vou explicar o porquê que ainda não usamos ela por aqui, tá? E antes de estar comprando novos pacotes, novas fraldas, eu quero usar a primeira que a gente já tem. Paulinho tá crescendo assim bem rápido, graças a Deus, ganhando bastante pezinho e tá tudo dentro, tá, gente? Ele não tá ganhando peso além, mas ele tá assim surpreendendo realmente, né? Um bebê que nasceu prematuro, nasceu com apenas 1,495 kg. E uma das coisas que o pediatra, inclusive, disse é que menino geralmente ganha peso mais rápido do que menina. Antes de mostrar as fraldas, eu quero dizer que o seu comentário é sempre muito importante para mim. Apesar de não conseguir responder todos os comentários, eu leio tudo, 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 tá, gente? Todos os comentários eu leio. Agora, se você quer tirar uma dúvida assim mais rapidinha, que corresponde aos vídeos que eu postei, vai lá no meu Instagram, me segue por lá, manda no direct que por lá eu consigo filtrar e responder mais rapidinho para você. Então, ó, primeiro pacote é esse pacotinho aqui que eu já inclusive abri. Ele é o Hugs Supreme Care, é uma fralda que eu gosto muito. Comentei com vocês já em um vídeo anterior que a gente ganhou esse pacote aqui, eu fiquei super feliz. E eu, quando vi, eu falei assim, tamanho M, ih, Paulinho vai demorar para usar. Porque Eduarda ficou muito tempo na fralda RN e na fralda P. Eu usei vários pacotes de fralda RN e vários pacotes de fralda P. Eu tive a oportunidade, assim, de conhecer, de testar várias marcas. Para quem gosta, né, de comprar, de conhecer. E na época eu nem gravava tanto vídeo assim. Eu ganhei bastante no chá de fraldas. Então, necessariamente, nem todas foi que eu comprei. Eu tive essa oportunidade de testar porque, né, eu ganhei e fui testando ali. A gente começou a usar, ele tinha completado 4 meses. Daí eu já achei que o tamanho P tava assim, marcando, sabe, o elástico na virilha, no bumbum. Eu vi que já não tava aquele conforto todo, mesmo a fralda mais ajustável. Então já era hora de trocar, abri esse pacote aqui, vi que era um pacote grande, fiz a comparação com vocês, né, no vlog. A P, comparada com essa aqui da Hugs, é grande, tá? A diferença é muito grande. Essa aqui fica parecendo tamanho G, perto do tamanho P dessa mesma linha. Então, sempre abro os pacotes, faço essa comparação. Mas eu comecei a usar ela e assim, foi muito bom. E como referência de peso, essa aqui vai de 5,5 kg até 9,5 kg. Consegui usar essa fralda com o Paulinho? Ele tava ali na casa já dos 5 quilos, 5 quilos e pouquinho, realmente. Então a referência bateu. Eu não sei se vai até os 9,5 kg. Tenho que continuar a usar, né, para saber. Hoje ele tá com 6,310 kg. Mostrei para vocês lá no Instagram, né? Ah, e quando que você vai trazer pra gente a nova estampa dessa fralda? Porque mudou. Sim, gente, eu sei que mudou. Tô por dentro das notícias. Eu tenho assim, seguidoras e inscritas maravilhosas que não me deixam por fora de nenhuma novidade. É difícil acompanhar, né? Muita coisa, muito lançamento, muita fralda reformulada. E vocês sempre me avisam e manda print lá no meu Instagram, né? Até me manda o lote, data de fabricação, isso é bem legal. E assim, as mamães estão falando também que ela tá ainda mais macia, mais fina e perceberam melhora na absorção também. Então, se eu estou curiosa, muito. Mas enquanto eu não acabar com essas aqui, eu não vou comprar, sabe? Porque não adianta também comprar um tamanho maior, não vou conseguir usar com o Paulinho pra gente testar o desempenho. Ela tem a orelhinha extra aqui na frente, ela se estica aqui na lateral, uma coisa que ajuda demais nas pernas, traz mais conforto, principalmente no quadril e na barriga, quando o bebê vai sentar, que você vai fazer aquela posição de treinar para ele sentar. Já não fica incomodando a barriga, né? Porque ela vai adaptando, ó, vai se ajustando nas costas, na lateral e na barriga do bebê. Essa fralda Turma da Mônica Baby nós também ganhamos. Ganhamos nesse tamanho M. Se não me engano, foram 2 pacotes desse tamanho. E eu usei o tamanho RN com o Paulinho. RN eu comprei. E eu gostei muito já na RN, mas eu pensei, ah, deve ser porque pouquinho xixi, porque eu não tive boa experiência com Turma da Mônica com Eduarda. Com Eduarda, acho que eu usei a partir do tamanho G, se não estou enganada. E aí, gente, não foi bom, tá? Ajuste, quebrou, despencou, o elástico arrebentou, foram várias coisas que aconteceram. Então foi uma decepção mesmo. Daí quando eu ganhei essa aqui, eu falei, tomara que seja diferente. Não sei se ela foi reformulada de lá pra cá, se realmente melhorou, ou é pelo fato de cada criança mesmo se adaptar diferente, mas com o Paulinho, até agora ela tá sendo muito boa. Esse pacote aqui tá fechado, apesar que eu abri, né, pra poder ver, eu sempre gosto de comparar, mas já tem outro pacote que eu já usei. Paulinho ficou sequinho, e isso, gente, trocas assim, entre 4 e entre 6 horas. Foi nesse período que eu troquei essa fralda dele. Então, sim, consegui usar para uso noturno. Quando ele dormiu, ele já estava com essa fralda, pelo horário que estava próximo, ele dormiu. Daí, quando eu fui trocar no outro dia,
Tava ótimo. Então, assim, na verdade foi até mais do que 6 horas, né? Tem noites que ele dorme entre 8 horas, 9 horas a noite toda. Então, eu não costumo deixar essas fraldas assim para dormir. Mas já aconteceu, né? Que ele caiu no sono. Eu tinha trocado a fralda, olhei ali, não tinha praticamente xixi. Falei, vou testar, né? Vou deixar. E aí, no dia seguinte, não deixou ele molhado, também não vazou. Então, ela passou no teste. Essa aqui é a referência de tamanho M. É de 4 quilos a 9 quilos. Então, antes de usar aquela da Supreme Care, logo que ele estava no tamanho P, eu já iniciei com essa. Então, já tem um tempinho que eu venho falando sobre essa fralda aqui com vocês. É uma fralda de forma pequena. Então, se você ganhou, né, ou se você realmente vai comprar, olha aí os quilos, porque corre o risco de você não conseguir usar, não, tá? A tirinha dela, vou tirar aqui para te mostrar. Hoje em dia tá padronizada, onde todos os tamanhos têm essa cor meio, tipo um vermelho apagadinho, parecendo cor de rosa. Só que algum tempo atrás, um ano atrás, assim, ela era diferente, tá? Então, cada tamanho que você comprasse era uma cor diferente. Agora não, tá tudo padronizado. Fralda simples, plástica, barata, sem ajuste, mas que aqui em casa foi muito boa. Então, ela tem uns desenhos aqui de Turma da Mônica, inclusive vem escrito Turma da Mônica Baby. Aqui ela não tem orelhas na frente, aqui atrás. Ela tem como se fosse um elástico, mas assim, isso aqui não faz tanta diferença no corpo do bebê. Aqui do lado, ela tem um velcro tipo TNT, não se estica, tá vendo? É mais rígido, levemente desconfortável, principalmente essa parte aqui que é dura, ó. Dependendo aonde fica encostado no bebê, fica parecendo um plástico assim, bem duro mesmo, sabe? Aquele plástico mais rígido. Então, isso é um ponto que deixa ela muito desconfortável. Formato de U, não sei se dá pra ver, mas ela tem um formatinho de U aqui na absorção, acho que assim dá pra ver melhor. Aqui em casa distribuiu muito bem. Então, isso também tem uma diferença de menino para menina. A Eduarda, ela completava a fralda por completo, assim, a fralda ficava inteiramente cheia, pelo fato de ser menina. Vocês entendem o que eu tô dizendo? Então, a região aqui onde fazia o xixi conseguia pegar uma parte daqui, uma parte do meio, e que também por causa da absorção, às vezes puxava aqui para trás. E com o Paulinho, com meninos, né, fica centralizado tudo aqui na frente. Então, no início, tinha alguns vazamentos lá na fralda RN. Tenta, né, o jeito de você colocar o pupilzinho dobrado para você não deixar para todos os lados, daí vai ter vazamento. Então isso aí é coisa que a gente só aprende depois que tem menino, né? Então eu não sabia, tinha essa dúvida e lá na maternidade a enfermeira me explicou. Então são os pequenos macetezinhos que a gente pega. Se você tiver um menino, já pega essa dica aí, né? Tá para nascer um bebê menino e tinha uma menina, é diferente. Tudo, a higiene, tudo é diferente, né? A aplicação da pomada, até a quantidade da pomada, eu acho diferente. Eu acho que gasta-se mais com menino do que com menina, na hora de você aplicar em todas as regiões necessárias. Enfim, não dá para entrar aqui em detalhes, mas quem é mãe de menino e menina vai entender o que estou falando. E daí, no caso da fralda, se acumula aquele pacotão de xixi e aqui atrás, gente, nem usa a fralda, sabe? Depende muito da absorção. Depende muito do formato de absorção. Mas assim, nesse formato em U, tem o formato corrente, tem os tubos mágicos, tem vários tipos, né? Tem uns também que não tem nenhum tipo de canal de absorção, que é a fralda lisa, onde bater o xixi, ele vai se espalhando ali por si só. A vantagem de você ter esses canais diferenciados é que ele vai direcionar o xixi onde precisa ir. Bom, essa é a proposta, né? Algumas funcionam sim muito bem, outras deixam um pouquinho a desejar, porque às vezes se quebra o gel ali. Então, essa aqui eu não tive problema, tá? Uma fralda que eu gostei. Foi bom ter dado uma segunda oportunidade, porque fosse para comprar, eu não compraria, eu daria opções para outras que eu tô curiosa ou que eu gosto mais. Gente, felicidade é você comprar um super pacotão assim de uma fralda que você ama, né? É o meu caso, tá? Eu amo essa fralda aqui. Com o Eduardo ela foi excelente. Com o Paulinho eu me atrevi a pegar uma dessas aqui e fazer o teste, porque é aquilo que eu sempre falo para vocês, faz o teste para depois não correr o risco. Imagina, gente. Perdeu um pacotão desse aqui. Aqui eu tenho 196 unidades de fraldas. Eu falo muito dessa fralda aqui no meu canal. Essa é a Comfort Sec da Pampers, ó. Ela é uma fralda muito boa, tá? Sempre foi muito boa com a Eduarda. Essa aqui é a tirinha da fralda, muito lindinha. Essa aqui já é com a nova estampa que eu mostrei recente aqui no meu canal. Bom, acho que ainda não mudou, né? A gente tá tão acelerado aí o processo. Todos estão me mandando que tá mudando. Mas até onde eu me lembro, essa aqui é a última estampa, que vem duas, né? E olha como ela é grande, ela é comprida e ela é larga. Quando eu abrir aqui, eu vou te mostrar. Essa fralda Comfort Sec é exatamente esse nome. Ela passa um conforto. Quando você veste no bebê, você sente assim aquela maciez, aquela textura fininha, até te dá a impressão de que não vai absorver, porque olha só.
o quão fininha ela é, tá vendo? E com a minha filha não tive problema, tá? Não despencava, não quebrou, deixava ela sequinha. Eu dava preferência para usar ela noturno, mas depois, assim, acaba que eu tava usando qualquer hora do dia, porque ela é tão perfeitinha que você só quer usar ela. Quando você tá usando essa fralda, quando você inicia o pacote, você não quer saber de outra, você quer ficar só nessa aqui. E aí ela tem aquele cheirinho gostoso de talco. Olha só o quanto ela é larga, olha isso. Nem se compara àquela da Hugs, que eu já tô conseguindo usar no tamanho M, que também tem um ótimo ajuste, só que essa aqui ela ficou larga. E o que eu gosto da Comfort Sec, e diga-se de passagem, na minha opinião, de todas as marcas que eu já testei que tem orelha elástica, essa aqui é a que mais se estica, até mais do que a Premium. Ela estica mais do que a Premium da Pampers, né, no caso. É muito bom. Ele é muito macio, muito gostoso. Daí você tem o velcro aqui, que ele tem um ótimo gruda-desgruda, que funciona. Você pode grudar e desgrudar, né, várias vezes, caso você precise. Mas tem aquele pontinho negativo, né, gente, que é essa parte aqui, ó. Que não tem o algodão atrás, tá vendo? Fica uma bela palma de uma mão aqui que não tem algodão, mas ela tem uma textura tipo macia, gostosinha, não é aquele plástico assim de tudo. Aqui em casa eu nunca tive problema com a Eduarda. E voltando ao que eu estava dizendo, peguei pra testar, né? Que falei, eu não vou correr o risco de perder essa fralda. Ela tem orelha aqui na frente, esqueci de falar. Olha o quanto ela é grande. Ela abre aqui de uma maneira, gente, na barriga, que por mais que eu ajustei aqui, ó, e deixei no mínimo do mínimo, ficou muito larguinho, assim, ficou uma folga. Ficou uma folga, assim, na região, assim, tipo cintura quadril, e aqui perto do umbigo. Já sabendo a possibilidade que poderia vazar, mas eu queria testar. E, assim, não vazou, só que ficou toda enrolada, toda frouxa. Sabe aquela fralda, assim, dá pra ver que não é o tamanho, não é a hora de usar? Foi isso. Eu achei ótimo, porque eu tô com essas aqui, eu vou usar primeiro, e essa aqui eu vou deixar pra depois. Ela tem um ótimo ajuste, essa fralda, olha. Aqui eu deixei bem coladinha aqui, mas você pode deixar até na ponta, ela tem a referência aqui pra você grudar. Olha o quanto essa fralda é grande, gente, e larga, ó. Ela se ajusta muito bem, se você tem bebê maior e gordinho, acredito que você vai gostar muito, porque ela tampa muito bem atrás e na frente. Um tamanho M que mais parece um G, e sim, teremos comparação aqui da Pampers com essa, com todas as outras, e tamanho tipo assim, as M com M, né, que vocês querem muito esse vídeo aqui, vamos ter em breve, tá? Então essa fralda aqui, esse pacotão de 196 unidades, eu usei apenas uma tira, só por curiosidade, e guardei o pacote que eu já vi que eu vou poder usar, tipo assim, lá pra final de março, vamos ver, né? Vou sempre testando, vou colocando e testando, pode ser que eu tenha, inclusive, que comprar uma outra marca, talvez tamanho M também, e passar à frente dessa ainda, porque eu achei muito grande. Tenho aqui nas minhas mãos pacote de uma fralda que eu peguei assim uma super promoção, eu não resisti, eu paguei 70 centavos a tira. É uma fralda macia que pra mim ela parece uma fraldinha premium e ela tem ótimo ajuste, já falei muito sobre ela aqui no canal. Tô falando dessa fralda aqui, ó, Nides Ultra Safe. Essa aqui vocês encontram na Droga Raia ou na Droga Zil, depende da região onde você mora. Desculpa tá aí sempre mexendo na câmera, mas é porque assim eu consigo te mostrar melhor e aqui já fica escuro. Essa aqui é a fralda, tá? Nides Ultra Safe. Eu comprei no tamanho P. E aí, aquela curiosidade, né? Teve até uma mãe que tirou essa dúvida comigo lá no Instagram. Dai, você falou que a fralda é grande. E aí, compro essa ou não compro? Porque meu bebê tá com tantos quilos, bem próximo do Paulinha, queria saber. A referência dessa fralda P vai de 3,5 kg a 5 kg. Se eu fosse olhar pela referência, ixi, Paulinha agora com 6,3 kg, já não ia dar pra me usar, né? Só que não, tá? Comprei ela, o Paulinho não tava nem com 5 quilos quando eu comprei, porque foi uma promoção irresistível. Falei, eu preciso dessa fralda. Então eu comprei ela, esse pacotão com 50 unidades, ó. E deixei reservada, abri, já fui logo testando. Quando eu tirei a tira, que eu já conheço ela, né? Já testei, já usei de vários tamanhos com a Eduarda. Eu já sabia que ela tinha forma grande. Essa aqui é a tira da fralda, bem semelhante à Comfort Sec. Parece inclusive uma M, mas não, ela é uma fralda P. Então você que tem bebê maiorzinho, investe nessa Nides aqui, que é uma confecção capricho. É uma confecção que realmente confecciona fralda grande, tá? Se o bebê usa M, compra P. Se ele usa AG, você compra M. Vai na minha, que você não vai errar, você vai acabar economizando, você vai ganhar mais tirinhas dentro do pacote pagando muito menos. Eu gosto, sou apaixonada na qualidade dela. Eu acho mais macia do que muita fralda que promete ser macia e não é. Ela é bem fina, parecendo inclusive a Comfort Sec também, ó. O canal de absorção dela é os tubos mágicos. E o que que seria isso, Dai?
São risquinhos aqui, ó, na fralda, ela tem um risquinho mais próximo e outro mais aberto. Então, vocês imaginam, o xixi, por onde ele cair, ele vai fazer uma boa absorção. Por isso que a gente ama os tubos mágicos e tem nessa fralda aqui. A orelha dela na lateral é elástica, ela não estica como a Comfort Sec, mas assim, até hoje eu não achei uma que estica igual, mas ela estica bastante. Aqui atrás, ela também é bem macia. Ela tem três dedinhos que não tem algodão. Aqui na frente ela tem essa orelha aí, esse um orelhão, né? O desempenho dessa fralda Needs Ultra Safe foi excelente com o Eduardo aqui em casa, em vários tamanhos que eu testei. Eu usei, se não me engano, tá? Foi no tamanho P, no G e no XG. E foi muito bom. Então foi, acompanhou várias fases e vários volumes de xixi, né? Usei durante o dia, usei de noite, foi muito boa. Eu espero que essa aqui seja tão boa pro Paulinho também. Peguei uma tira, fiz o teste, a mesma coisa que eu achei da Comfort Sec, grande, ficou bem grande no Paulinho. Mas dá, você não falou que o Paulinho já tá com 6,3 kg? Ali na referência a gente fala que vai até 5,5 kg. Então nem sempre você pode se basear. Geralmente é para menor, né? Essa diferença. Aqui nesse caso não. A fralda tá falando que dá para menos e eu tô esperando um pouquinho mais para usar. Então eu quero terminar com a Supreme Care. Depois eu vou dar início com essa. Mas eu ainda acho que ela tá um pouquinho grande, até mais do que a Comfort Sec, só que eu vou ficar de olho para não ficar deixando também depois não conseguir usar, né? Daí eu vou fazer esse esquema, sabe? Você pegando, testando e vou olhando. Se precisar, eu vou ter que entrar com uma outra antes de usar essas. Mas eu fiz a somatória de fraldas, são todas essas aqui que eu tenho no momento, e ela vai me atender para esse mês de março todo. E se bobear até metade de abril. Somei todas essas fraldas que eu tenho nesse momento e eu tenho, ó, 317 unidades. Daí eu gosto de dividir para ter uma média. É sempre assim que eu faço para saber qual o melhor momento de comprar fralda aqui em casa, sabe? Para não ficar aquele desespero, tipo, vou ter que comprar correndo e pegar o preço assim que tiver e comprar. Ou também pegar uma oportunidade, né? Tem uma oferta, compra ou não compra. Por exemplo, eu vi esses dias o tamanho M que tava assim muito bom. Mas se eu comprasse, talvez eu nem consiga usar essa. Então acho que eu ia jogar meu dinheirinho fora. Então eu sempre faço esse esquema aí do cálculo. Dividindo por 5 fraldinhas, que é as trocas que eu faço por dia, estão sendo em média 5 trocas por dia, tá? Isso aí vai depender. Esse cálculo aqui é o que funciona para mim, é a nossa rotina. Pode ser que você gaste 10 fraldas no dia, 8 fraldas, 6, vai depender. Você vai fazer o cálculo. Que deu para 63 dias. Então, 2 meses. Mas eu nunca conto assim também tão redondinho, né? Então, eu tô contando tipo para 1 mês e meio, o que já tá ótimo para mim, para eu ter uma noção. E daí, no meio do caminho, vai que eu ganho algum pacote, né? Sempre uma pessoa, outra vem, te dá aquele pacotinho. Ou aquilo que eu falei para vocês, uma oportunidade, você já sabe o que comprar. Então, eu já sei se eu vou comprar o tamanho M até lá ou o tamanho G. Essa é uma maneira, assim, que eu fiz para não desperdiçar a fralda, não desperdiçar dinheiro, não ficar com muito estoque em casa. Muitas vezes a gente nem tem lugar para poder guardar, né? Se você tem um lugar, ótimo. É muito bom quando você abre o guarda-roupa e tem rios de fralda. É aquela ostentação maravilhosa. Mas e quando você não consegue usar tudo ao mesmo tempo? Para você passar para frente, para você vender, trocar com uma amiga, te dá uma dor de cabeça? Faz um estoque grande de uma fralda aí, aí seu filho tem uma sensibilidade? Olha o preju. Então é bom você comprar de acordo, sabe? Vai comprando aos pouquinhos. Isso eu só aprendi, gente, agora na segunda gestação. Porque com a Duda eu achava assim: quanto mais fralda eu comprar, mais eu tiver guardado, mais segura eu tô. Mais confiante eu vou ficar de abrir e não ter problema, tipo, esse mês, ah, esse mês tá meio fraco, e aí eu já tenho a fralda. Então, muito em breve, volto trazendo para vocês novidades, lançamentos, inclusive tô com um ali que chegou recebidinho da marca Capricho, que é uma fralda, acho que eu vou mostrar esse vídeo antes, inclusive, então quando você estiver assistindo esse vídeo, já vou ter postado, provavelmente, que é lançamento, foi lançado agora em fevereiro, eles já mandaram, vou gravar hoje para vocês, tá? Se você gostou desse vídeo, peço para você deixar um joinha aí, se inscreva aqui no canal, tem vídeo toda segunda, quarta e sexta, sempre às 11 da manhã, e aqui ao final tem mais um vídeo para você clicar e continuar assistindo.